Shalom a todos, estamos em Parashat Chukotai Nossa Parashat está falando sobre as benções que vão chegar para pessoas que cumprem Torah e Mas uma série de benções e também sobre as modições, castigos que a manda sobre Am Israel, povo de Israel, quando eles não estão seguindo Torá e Mitzvot. É interessante que no final, depois de tudo, de citar as amaldições que vão chegar sobre uma pessoa que não respeita a tua Mitzvot, sobre Am Israel, No, no 26, no versículo 42, está escrito assim: Vezachartid beriti Yaakov", e depois vou me lembrar do meu pacto com Yaakov, beriti também com o pacto com beriti Abraham Eskor", e vou me lembrar do pacto que com Abraham. Eu vou lembrar da terra. Aí parece que ele está indo explicando sobre todo Como a Amisrael está voltando do exílio. Já vai começar a época do Mashiach tudo isso. Parece que esse Pazuk é como se fosse terminando. Depois terminou já todos os castigos. Mas o que é interessante, o Pazuk depois. Pazuk Mem Gimen, Mem 43 e a terra vai ser deixada deles vai ser tirada deles e vai agora ser totalmente isolada não vai dar mais frutos assim que eles vão assim que eles vão ser perdoados pelos pecados que eles fizeram então de novo volta para o castigo é muito estranho ‫האי פסוק דפויס, ואף כב זאת בהיותם ארץ האויביהם ‫לא מאסתים ולא גאלתם לכלותם. ‫כאילו יסטור נתיך דוזני מיגוס, נו, נו דשא אליס, נו נועס אליס, ‫אוקרו, פזר אליס דבולבר, ‫לזכרתי להם ברית ראשונים. ‫אינטרו פרסי, כאיזה פסוק, ‫קוארינטה אי נו תנו תענו לוגר. ‫בסלב השר הסקריטו אנטסי, ‫וזכרתי את ברית יעקב, נו תנו לוגר. fala sobre como a terra vai ser tirada do povo de Israel, que é, como, que é um castigo. E, e parece que o Sukkim já começa sobre a volta de Israel do, do exílio. Então não dá para entender. Então, Besat Hashem tem uma primeira explicação, fala assim, que quando se fala que a terra vai ser totalmente não vai poder dar frutos, vai ser amaldiçoada, e o povo de Israel vai sair da terra de Israel. Tem também nisso uma coisa boa. O que quer dizer? A gente sabe que tem um capítulo em Teilim que fala: Mizmor asaf. Elohim bau goyim fala um cântico. Fala qual é o cântico, qual é a música, qual é o... a xirá, Sim? qual é o canto. Os... os povos. Tem lá os inimigos. Que chegaram no Betamigdash. Fala ao Pazuk sobre como eles vão destruir o Betamigdash. Pergunta nos sábios. Como pode ser isso uma música? Que eles vão destruir o Betamigdash uma coisa boa? Resposta é a seguinte. O fato que o povo de Israel está pecando. E Hashem, em vez de castigar eles e exterminar eles. E ele está destruindo o Betamigdash. Isso, destruindo o templo, isso mostra quanto Hashem está gostando do Am Israel. Em vez de castigar eles, ele está destruindo a casa deles. Então, isso é uma coisa boa. Por isso, também aqui, como está escrito que a terra de Israel não vai dar frutos, o povo de Israel vai sair da terra, isso é uma coisa boa. Como se fosse castigando a terra, castigando coisa que terra, betamigdash, tudo isso, em vez de. Exterminar o povo de Israel. Então por isso. Isso é a primeira explicação. Porque faz parte de ver. Quando ver isso. O povo de Israel vai ver que Hashem. Tudo que ele fez no exílio. Mesmo que era difícil. Mas tem os pontos positivos. Dentro do exílio. Já é o início da Geulah. De ver como Hashem está gostando. Do homem de Israel. Mesmo que ele está bravo. Ainda ele não vai. Nunca nunca vai deixar o Am Israel Ao contrário ele está colocando a raiva dele sobre as pedras e não somente e não sobre o Am Israel mais uma explicação ainda mais profunda vocês sabe que está escrito na Gemara Maschet Makot está escrito que Rabbi Akiva estava andando junto com outros sábios depois do destruição do segundo Bet segundo templo estava andando perto da montanha de Skopos, que dava para ver o lugar onde era a Beta Migdash. E aí eles viram uma raposa que está saindo do lugar mais sagrado de Kodesh HaKodashim, lugar mais sagrado de Beta Migdash. Os sábios começaram a chorar, e Rabi Akiva estava rindo, estava feliz. Os sábios falaram para ele, o que você está rindo? falou para eles, que vocês estão chorando? Eles o que você, a gente está chorando? O lugar mais sagrado que ninguém poderia entrar, somente com o no dia de Yom Kippur. Agora tem uma raposa que está entrando lá. É uma coisa muito triste. Falou, vai. eu estou feliz porque já que as profecias negativas foram aconteceram, aconteceram, então também tem tá escrito profecias de Geula, de redenção, que certeza vai acontecer. Tem uma explicação ainda mais profunda. A vai queria falar para os sábios exatamente do que vocês estão tristes. Exatamente eu estou feliz disso. Por quê? A ele está falando para eles o seguinte: ele fala assim: se ainda, depois da destruição do Betamikdash, depois que o povo de Israel saiu de, da terra de Israel, está na mão dos romanos. Se ainda tinha uma kdushah, se o Makdushah, se esse lugar do Betamigdash era ainda santo, que ninguém poderia entrar, e ainda mais uma raposa, mostrava que não tem nada a ver o templo de Hashem com o povo de Israel. O povo de Israel não está em de Israel, ainda tem, tem uma Makdushah, tem uma coisa sagrada, o povo o, o lugar ainda é sagrado. Então aí era mais triste. O fato que não tem mais que chá Esse lugar já não é mais sagrado como a raposa pode entrar. Quer dizer que esse lugar é somente para o povo de Israel, somente para o povo de Israel. Se O povo de Israel não está lá. Não tem mais que chá Poder ter raposas lá. Pode ter outros povos que entram lá. Ele não tem nenhuma coisa sagrada lá. Então, mostra como Hashem está gostando de Am Israel só quando a Am Israel está lá que tem esse lugar sagrado. Então, a gente está aprendendo uma coisa muito, muito forte, que Betamigdash, cidade de Hushanaim, é Eretz Israel tem uma conexão com Am-Israel. É verdade, a gente sabe que quando o povo de Israel não estava em de Israel, muitos tentaram plantar a terra e não deu frutos. Porque a terra é fiel para o Am Israel. O fato que o Am Israel está fora da terra e a terra não está dando os frutos, isso mostra quanto é fiel e quanto logo, logo o Am Israel vai voltar para a Israel e vai construir o Betamigdash. Por isso que esse passou que está escrito que a terra não vai dar frutos quando o povo de Israel vai sair de Israel. Isso é uma notícia boa. Isso precisa haver isso com uma notícia boa que a terra está esperando. O Am Israel que vai chegar lá. Então, já que uma notícia boa como Rabi vai ele viu que o fato que uma raposa pode ir no lugar de Betamigdash uma notícia boa. Esse lugar é sagrado somente quando o Am Israel está lá. Isso faz parte de uma notícia boa. Tem mais uma explicação. A gente vai explicar até quando uma história verdadeira que aconteceu. Todos nós quase conhecemos essa história. Essa história de um avião. Aconteceu, eu acho, 20 anos atrás, essa história com um avião que estava lá e precisava viajar de Nova York e o que aconteceu com esse avião tinha como um grupo de gansos que entraram no motor dele e aí acabou o motor o motor já não funcionava mais e os pilotos não sabiam o que fazer agora vai cair dentro de Nova York tem pessoas também no avião tem pessoas que são que estão lá no solo então o que vai acontecer? E o piloto ele conseguiu aterizar sobre o rio. Rio de Hudson, esse rio, conseguiu aterizar lá. e é verdade é uma coisa que é muito raro, uma coisa que é muito difícil de fazer. Depois na entrevista, quando entrevistaram um dos pilotos chamava Jeff Scales. Perguntaram para ele como você conseguiu fazer isso? Qual é a força que você tinha de se concentrar tanto para poder aterrizar sobre o rio? Ele falou o seguinte: ele contou para eles que os pais dele faleceram em um acidente quando ele estava muito jovem. E para ele era um grande sofrimento, grande tristeza. Era uma coisa que era muito, muito forte para ele. E no momento que ele estava lá no avião, no, que estava entendendo que esse avião agora vai acabar ter um acidente e ninguém vai sobreviver. Ele pensou sobre cada filho e filha dos pais que estão sobre o avião e dos pais que estão embaixo que pode falecer, pode morrer. Ele falou: "Eu não quero que vai ter mais uma criança que vai passar pelo sofrimento que eu mesmo passei. Eu vou fazer de tudo, mas tudo, não vou desistir nunca para poder fazer que esse avião, que essas pessoas vão poder voltar para casa, voltar para os braços dos filhos dele. Deles. Isso é uma coisa incrível que a gente entende uma coisa muito forte. Vem no um passo que fala eu vou me lembrar de Abraão, Mitzrach, e de Jacob, vou fazer a minha parte. Eu vou querer que vocês vão voltar para a Eretz Israel depois de tantos anos de galuto, tantos de exílios. Mas eu quero uma coisa muito importante. Que esse exílio, esse sofrimento, essas perseguições, tudo o que vocês passaram durante esse exílio, quantas pessoas faleceram, quantos judeus morreram, tudo o que vocês passaram no exílio, é que não vai ser à toa que vocês, que vocês estão voltando para de Israel, vocês vão ver todas as desgraças que aconteceu no povo de Israel, no exílio. E vocês vão jurar, vão prometer que nunca mais vai acontecer isso. Nunca mais vocês vão fazer os mesmos erros de seus pais. Nunca mais vocês vão fazer os erros que, seu, que os filhos vão, vão sofrer. Vocês vão educar seus filhos no caminho certo. Vocês vão seguir Torah e Mitzvot para nunca mais acontecer isso. Vocês vão ter na frente de vocês o que aconteceu no exílio, isso que o passou conta para a gente. Eu quero faz parte da volta para a Geulah o povo de Israel. Vai se lembrar sempre do que aconteceu no exílio. Vai se lembrar do passado para poder melhorar os presen o presente e também o futuro. Isso é esse passou, o passo que fala sobre coisas parecem negativa do exílio e tá falando exatamente sobre o início da Geula. Por porque para ver as coisas positivas que tem que tinha no exílio, para entender o amor que a gente tem para eles. Mas o mais importante, que nunca mais, nunca mais cada um de nós precisa fazer de tudo, que nunca mais a Shem vai ficar bravo sobre nós e vai trazer coisas erradas, coisas ruins. A gente não vai deixar que vai ter mais pessoas que vão sofrendo. Todos nós, cada um vai fazer de tudo para aproximar um ao outro, para ensinar a Torah e a um ao outro, para ficar unidos, para poder julgar somente para o bem do outro, para fazer de tudo. Que logo, logo, vai chegar uma Shia Tzitkeno e, e vai falar da Iletzaroteno. Basta com todas as coisas ruins e somente Besrata Shem a gente vai poder ver somente coisas boas e boas notícias. Shabbat Shalom.